Mais uma investigação para vocês, mais um vídeo. Seja bem-vindo ao Caça Sobrenatural, onde a gente grava locais assombrados. Aqui é Sandro Silva, tá também o nosso amigo Lucas na câmera. Salve, galera do Caça. Tá também o Dair. Tô feliz hoje que o Besouro não veio pra tentar. Isso aí, o Besourinho ficou na casa, vai vir outra gravação, a gente vai mesclando aí. Mas a equipe oficial do Caça Sobrenatural são os meninos que gravam quase todas as noites. Eu, Dair, Lucas e Besouro. Essa é a equipe oficial que sempre está na ativa para vocês. O Dair já está se sentindo já com medo do vento já. Não, aí dá medo. Mas com essa magreza você vai voar, vamos segurar você. Ah, não, tem o peso. Maleta mais pesada, então beleza. Maleta pesada. Gente, hoje temos aqui um local onde bradava, fazia brado, grito, né? Tem uma casa ali grande e atrás da casa tem uma mata. E é bem cabuloso, né? Gente, mais um vídeo, talvez aqui seja a casa do Corpo Seco, porque o pessoal disse que vinha para posar aqui, né? Mas eu grito aquele dia. O pessoal vinha para posar e não conseguia. Posar no nosso termo sul é passar a noite, gente. O pessoal tentava passar a noite na casa e não conseguia, acabava indo embora de madrugada. Talvez é o bradador ou o Corpo Seco que mora ali na mata atrás, né? Pois é, mas vamos tentar agora, né? Vamos lá. Ah, tem muita chance, né? Muita gente comentou também por que a gente não fez o Spirit Box. Dessa vez vamos fazer o Spirit Box aqui no local, gente. Caindo. Tentar aguentar, né, Elder? Ó, tô lá dentro. Já fez barulho, cara. Tá ventando bastante. Cara, é uma casinha tenebrosa. Cara, viemos pra isso, vamos lá. Que aquele dirão veio lá daquele mato do fundo, cara. Barulho. Veio lá daquele mato. Eu acho que eu quero dar uma olhada naquele mato antes. Só cuidar das telhas, Dair. Deve tá caindo seu telhado, isso. Nossa. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Aqui tem um mato fechado, cara. Quebrador. Tipo, foi quebrado aí, cara. Pode chegar mais perto. Essa árvore aí bem antiga, cara. Você escutou aí? Escutei tipo um resmungo, né? Uhum. Uma mata dessa aí deve morar alguma coisa, né? Pelo grito que deu lá aquele dia. Dá pra pisar ali, será? Um não sei se não é um banhado ali. Cuidado. Só tem cobra. Só pra pegar mais. Que... Ah, tá, entendi. Foi arrebentado, pensa. Foi. Ali é tipo uma barroca já, tá vendo aqui? Uhum, nossa, olha lá um bicho lá desse lugar. Olha, tá louco? Pinheiro. Lá um bicho lá. Nossa, na árvore embaixo. Embaixo lá. Desceu o cipó lá, tá vendo? Mexendo lá. Aonde, homem? Vocês não viram ali? Desceu no mato ali agora. Não vi. Não vi, mas esse bicho não grita igual um Corpo Seco. Não. Mas é a mesma... Que bicho que era, será? Deixa eu ver se tá fraco, se deixa eu aumentar aqui. Desceu pro mato, né? Desceu pro chão. Aí. Melhorou? Ó, tá mexendo a árvore lá ainda, tá vendo o cipó lá? Tem o cipó lá, tá mexendo lá? Eu não sei, tem um 300 cipó ali. Ali, ó. Do lado esquerdo? É, perto da arvinha aqui no meio. Tem um bicho desceu ali. Tá, dá mais um passo. Poucos, cuidado aqui, ó, tem uma valeta aí. Lá bem na tua frente tem uma valeta. Eu não vou lá, senão eu caí. É, mas aquele dia deu um grito aqui, né? Uhum. Ah, mas os bichinhos não iam gritar, tipo... Vamos voltar pra casa e fazer um Spirit Box lá, cara? Consegue baixar aí? Ó, escutei, não deu? Aí, escutei. Tá andando lá, cara? Consegui aqui. Gente, essa casa com aqueles brados, cara... Foi perturbador, né? E outra coisa, né, piazada? Se ninguém passa a noite aqui, é porque alguma coisa vem e perturba, né? O cara arrepiou, cara. Tudo arrepiado. Não foi pegado o K2? Tá com o Dair. Não parece que é o K2, Dair. Uma sensação ruim da festa, hein? Que isso? Foi você? Não. Olha, você escutou? Que eu falei... Aham. Sério, foi você? Não fui eu. Credo, mano. Mas aqui não é pra eu nem beber. Foi estranho isso. Aquele dia mesmo, mas nós fomos entrar e já fez isso, né? Fez. Não, aquele dia bradou alto aqui. Sim, a hora que ele estava entrando. Nossa, olha o K2 aí, velho. Tá no vermelho, mano. Ó. Licença. Tem algum espírito aqui no local? Foi você, cara? Nossa, me mata do coração, mano. Tiver uma presença aqui no local. Era pra cá que a gente escutava os gemidos, lembra? No parque aqui, cara. Eles do tipo de fora, né? Aham. Ó, K2 já. Ó, acionando. Aqui nós escutava lá, lembra? Lá no mato. Ó. Que aqui é a veranda do mato. Cara, não tem nem o que dizer, né? Presença aqui é, tipo, óbvia, né? K2 acionando, ó, gente. K2 e ó. Tá explodindo. Será que o pessoal vem pescar? Porque acho que tem rio ali, né? Tem que caçar. Ah, entendi. Nem fala essa palavra aí, porque... Vamos fazer o Spirit Box, porque foi uma coisa que não foi feita aqui. Eu acho que merece fazer o Spirit Box, entende? E caso bradar, eu acho que a gente tinha que tentar não correr, certo? Não, é verdade. Se a gente correr, cara, vai ficar um pra trás, a gente não vai filmar. Bastante gente reclamando que a gente não filma, então vamos esperar então, né? O que vocês acham? Eu corro. Combinado? Eu fico aí, Sandro. Então, Nelo, vai, Dair? Aguenta, né? Vou correr? Não pode correr, homem. Vamos fazer o Spirit Box. Se gritar isso. Não, nem quero escutar. Vamos fazer o Spirit Box antes que nós desistamos. Querem fazer o Spirit Box aonde, pesada? Quer na sala? Dá pra fazer aqui, né? Dair, vamos montar o Spirit Box pra nós começar? Pregamos fogo já. Gente, aqui é no meio do nada. É um mato bem fechado no meio do nada. Então vai ser interessante. Se fazer a manifestação do corpo seco aqui, a gente vai estar... hoje um pouco mais preparado, eu tô com mais coragem hoje pra aguentar o negócio. Ficar até o fim aí. Né? Momento Spirit Box, muitos de vocês pediram Spirit Box aqui na casa, né? Eu já estou denominando a casa com o nome, a casa do gritador ou do corpo seco, que eu acho que são as duas coisas, são as mesmas, o mesmo monstro, eu acho, o bicho, sei lá, a alma, sei lá o que que é isso, cara, não sei te dizer. Mas conta a história, né, que era alguém muito mal, que maltratava a mãe, né, subia até em cima, fazendo a mãe de cavalo, né, rédea e chicote, e ele foi amaldiçoado depois que morreu. Nem a terra quis ele, né? Nem o inferno. Então por isso que ele ficou vagando pela mata, pela floresta. Por quê, gente? A pessoa vai dizer, ah, mas ele morava numa casa, por que ele foi vagar numa floresta? Porque as casas de antigamente eram no meio do mato, gente. Nós estamos falando de uma história aí de 200 anos. Não existia cidade, cara. Ou era gente tipo assim que morava no interior mesmo. Até hoje tem gente que mora bem no meio do mato. E então essa história se passava no meio do mato, floresta. Por isso ficou essa maldição dele andar pelas matas, né? A nossa região tem muita lenda do gritador do corpo seco. Nós já ouvimos aqui, né? Ele cuida aqui, ele fica... talvez, não sei se a casa dele antigamente era aqui em cima, o que que era. Eu tô ferrando. Aham, sussurro. Louco, velho. Perto da porta aqui, ó. Olha, bateu. Pisou. Poxa. Nossa, me arrepiou tudo, cara. Mas tá parecendo um casco. Aham. Ô, Sandro, tá andando assim, homem. Nossa senhora. Casco. Ó. Ô, Sandro, vamos sair daqui, cara. Quieto, Dair. Vamos tentar escutar. Homem, você não tá escutando, velho? Eu tô escutando barulho de casco andando na área. Casco, parece casco de cavalo. Vamos sair, Sandro. Será que esse bicho tem casco? Meu Deus do céu, cara. Sandro, vamos sair, homem. É o gritador, sabia? Cara. Certeza que pegou, cara. Homem do céu. Olha, olha, cara. Ô, Sandro, vamos sair, cara. Ô, Sandro, pelo amor de Deus, cara. Caraca, mano. Tá andando? Ó. Ó, eu juro por Deus, eu vou fechar a porta. Ô, Sandro. Não vai pegar nós de costa aqui, cara? Tá louco? Primeiro, ó. Ó, pelo menos se bater aqui, nós vamos escutar se entrar. Né? Certo? Fica janela aí, homem. Não, mas vai ter que forçar o Dair. Agora eu de costa aqui... Fazendo o Spirit Box e daqui a pouco vem um troço e... Mas é pesado lá mesmo, olha o barulho que fez. Não, barulho de casco, vocês escutaram, fazia trec, trec, trec. Homem do céu. Me vamos fazer o Spirit Box? Espera aí. Olha. Cuidado, senhor. Cadê outro melique, hein, mano? Resolvi aparecer uma coisa aí. Não tem nada aí. Vamos fazer Spirit Box, eu sei que não vamos ficar muito tempo aí. Começar esse negócio aí. Você vai mexer mais que você, né? Mas não é mexer, o Dair, nós vamos pra gravar, cara. Sim, não, você... Vamos pra cá o pau, senão não vamos fazer. Se Deus quiser. Temos alguém pra falar aqui com a gente? Você que tá andando aí com barulho de cascos, é um espírito, uma alma, uma entidade? Quem é você? Quem é você? Fala pra gente. Ele é mau. Me arrepiou tudo, cara. Escutou? O que é isso? Escutou que parecia uma risadinha? Aham. Assustava o outro. Parecia uma risadinha. Pra fora de novo. Aham. Tipo zombando, vê. Vamos sair daqui, ó. Você é louco, cara. Olha, cara. Vai se lascar, homem. Dair, nós estamos mais protegidos, tá tudo fechado. Tá fechado, mas, homem, você trouxe entra aí, homem. Não, mas dessa entrada aí, não tem o que fazer, pelo menos eu tá encostado. Que é isso, meu Deus, cara? Ele é mau, né, falou. Aham. Lá fora. Lá fora. Lá fora, tá falando? Tá andando. Vamos prestar atenção no Spirit Box, senão não vamos conseguir gravar. Você falou lá fora, mas... Eu sei, eu tô escutando barulho de casco, eu tô escutando... Você escutou arrastar aqui na frente? Ele anda. Acabou de falar. Nossa, cara. A gente percebeu, mas ele tem cascos? Tem cascos? O que tá andando aí? Ó, cara. Ô, Sandro, pelo amor de Deus, cara. Ó. Tem. Nossa, tem um casco. O que é essa criatura que tem casco que anda aí? Chifre. Chifres. Tá louco? Tá louco, velho. Eu vou perguntar pra você, desde quando que essa entidade tá andando aqui nesse local? É ele que assusta o pessoal que vem tentar posar aqui na casa? Tua casa. Sua casa. Nossa. Mas a casa dele... Por que a casa aqui é dele? Ele não mora na floresta, não mata? Não, falou. Meu Deus. Ué. Eu quero fazer uma pergunta pra você. Você tá junto com esse ser? Cara, agora parou o barulho. Sim. Confirmou sim. Então são mais de um. São outros. E que espírito que é você? Que tá contando pra mim sobre essa entidade ou esse ser. Quem é você? Eu só caminhar na grama. Escutou, né? Uhum. Eu tô olhando pra essa escuridão aqui. Uma alma. Uma alma. Então tem uma alma vagando e contando sobre essa entidade, porque como eles estão no mesmo plano, ele está enxergando ele. Sim. Nossa mãe. Confirmou o que eu falei. Interessante, né? Uhum. Tipo, os espíritos, vamos dizer assim, de alma de pessoas conseguem ver esse tipo de ser, que é uma entidade ou outro ser da mata, sei lá. Ele consegue ver, cara. Tá se comunicando a ele que tá contando sobre isso daí. Hã? O do casco é a entidade, né? Escutou o barulho de casco. Espírito, alma, não tem casco. Nem chifre, né? Que ele falou. É um demônio? Talvez. Meu Deus. E esse ser, ele ataca as pessoas? Ele pode ferir alguém? Não foi trazendo lanterna, né? Nossa, tá me dando ruim de ficar olhando aqui, cara. Eu, então, tô catando ela. Se infere. Caraca. Sandro, vamos sair daqui, cara. Cara, agora. Me arrepiou, cara. Ó, me arrepiou ele falar isso assim, fere, ó. Já tá rodando. Cara, eu tô arrepiado, mano. Ô, ele fere, cara, ele pode ferir. Sair, ó. Os olhos tá batendo. Ele atacou algum pescador ou algum caçador aqui? Escutei voz, sussurro. 3. Nossa. Atacou daqui, 3 caçador ou pescador. Caraca. É verdade, tá perigoso mesmo, cara, esse negócio aí. Aquele dia já gritou e hoje tá um barulho de casca, ele tá andando em volta, cara. Ô, Sandro. Mas que troço entra aí, mano. Casa, tá me dando arrepio, cara. Morte. Morte. É louco. Ele quer que morram? Vai se lascar, Sandro. Que é isso? Começou a andar de novo. Ele quer. Olha. Que é isso, cara? Ô, Sandro, porra, vamos sair daqui, pelo amor de Deus, cara. Escutou? Ô, Sandro, me arrepiou tudo, cara. Você tá esperando sair, cara. Olha, cara. Escutou? Quebrou ali, cara. Quebrou lá aquelas... Foi isso, cara. Quebrou aquelas ternitas que estavam lá fora, cara. Sandro, vamos sair daqui, cara. Quebrou aquelas ternitas lá fora. Vai entrar e troça, né? Sandro, vamos sair daqui, cara. Essa porta tá fechada, né? Tá. Sandro. Deixa eu desligar aqui o Spirit Box. Ô, viado. Cara, ele tá aqui, louco. Não abre aqui, Sandro, não abre. Você acha que eu vou abrir, retardado? Mano, vamos sair daqui. Tá louco? Ô, cara, vai vir aqui, cara. Dair, vai vir aqui, cara. Sandro, e agora? Vai entrar, pô. Agora nós estamos fudidos, cara. Estamos cercados aqui, cara. Pode, Sandro. Ô, viado, deu uma batida aqui, cara. Ô, Dair, pelo amor de Deus, me ajuda aqui, cara. Me ajuda aqui, cara. Ô, Sandro. Pô, tá batendo na porta, cara. Ô, Sandro. Cara, deu uma... me impulsionou assim, cara. Mas o que que tem aí, cara? Não sei, viado. Nós não vamos sair, cara. Você quer sair lá pro bicho te pegar, cara? Mas nós temos que sair. Você tá louco? Não vou sair, certo? Nunca, velho. Eu não vou sair daqui, cara. Você tá ficando louco da cabeça? Ô, Sandro. Ô, Dair, sério, cara. Ô, aquela hora... Tá batendo de novo, cara. Ô, você tá empurrando, viu? Segura, viado. Ô, segura, Dair. Tá empurrando, amigo. Segura, viado. Segure, cara. Ô, viado, tá empurrando aqui. Ô, eu não sei o que é isso, cara. Ô, Sandro, mas tem força, amigo. Ô, cara, o que nós vamos fazer? Sandro, pelo amor de Deus, cara. Ô, Lucas, veja lá pela janela, você não tem nada aqui empurrando, amigo. Você tá louco, Lucas? Não vai lá, burro. Vai colocar um... Você tá louco? Colocar teu braço, ele te puxa, cara. Olha, ô, Sandro, Sandro, e agora, o que nós vamos fazer aqui? Eu não tenho o que fazer. Sandro, ó, tá gritando. Escutei. Ah, Sandro, pelo amor de Deus, cara. Vai e feche. Feche o Spirit Box lá. Ó, escutou? Ô, subiu, cara. Subiu. Ô, Sandro, ele tá vindo, viado. Vai lá, fecha. Fecha o Spirit Box seguro, cara. Vai, cara, pelo amor de Deus, homem. Foi esse troço, cara. Olá, cara. A outra maleta. Oh, meu Deus do céu, cara. Daqui a pouco me dá um murro aqui, me abre a porta, eu tô fudido aqui, cara. Não dá pra abrir aí, mano. Não dá pra abrir. Escute. Tá quebrando lá fora. Que é tu, Dair? Vamos, tá tremendo tudo. Eu tenho que saber onde que tá esse negócio, cara. Calma, homem. Escuta, cara. Você não tá mexendo aí livre. Tá batendo. Olha lá, batendo a outra. Ô, cara. Escutou? Sandro, tá batendo a outra. Ela vai pegar nós aí. Meu Deus do céu, velho. Que cagada, mano. Aí, eu vi o que nós vamos mexer, cara. Que merda, velho. Tá batendo a outra. Não tem como, cara. Ô, Dair. O que eu vou fazer aqui, cara? Eu vou ficar aqui, cara. Isso aí, cara. Esse não tem nada. Ô, cara, segura, viado. Ô, viado, me empurrou, cara. Empurrou a porta, viado. Meu Deus, me empurrou. Meu Deus, empurrou, cara. Quer entrar aqui, cara? Você vai descortar. Ai, cara. Esse não tem nada. Ô, cara, viado. Segura, viado. Esse não tem nada. Ô, cara, viado. Segura, viado. Esse não tem nada. Ô, cara, viado. Segura, calma. Segura, viado, segura. Segura, pelo amor de Deus. Fecha direito esse Spirit Box, cara. Tá empurrando, cara. Ó, Dair. Vai abrir isso aqui, cara. Eu vou correr, cara. Vamos. Ó lá, ó. Vai, viado, que eu seguro. Vai, fecha esse Spirit Box direito, cara. Que vai abrir no meio do caminho. Não tá fechado. Vai, eu tô segurando aqui, cara. Tá segurando. Você trouxe o abrir, louco. O que eu vou fazer? Lucas, você vai lá na janela, sonda. Sonda, se não tiver nada, nós vamos abrir aqui e vamos sair correndo. Mas nós vamos esperar você. Pega esse filho de nosso. Tem alguma coisa? Não tem nada, cara. Então corre, cara. Corre, vamos lá. Corre, caralho. Perdeu o celular, homem? Vamos. Deixa eu dormir. Corre, caralho, corre. Corre, Lucas. Meu Deus do céu. Vai, vai, aquela essa porra!